Caçou o bumbum, eu não achei não, moço. O senhor já tá na, no vídeo já, já começou. Já? Já. Pois é. Então bora. Bora. Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais uma Aventura Caipira. Estamos aqui hoje em família. E a família tá grande hoje. Esse aqui é Márcio, né, que trabalha com a gente na oficina, Maciel. Meu irmão Tilio, Genaro. Meu pai Demésio, né, o conhecido de todos vocês aí. E Tiago, que trabalha com a gente filmando. Então nós estamos aqui para uma aventura hoje, aqui nesse lugar maravilhoso. Tá muito bonito aqui a região, tem chovido bastante, o rio aqui tá cheio, né, a barragem. E a intenção hoje é a gente descansar um pouco, pescar. A gente trouxe vocês com a gente em mais essa aventura. E nós vamos também tentar fazer um projeto nesse vídeo. Então, se esse vídeo ficar um pouco longo, não deixe de acompanhar, porque eu acredito que você vai gostar muito de assistir esta aventura com a gente. Então, qual é a expectativa para hoje aí, os meninos? O que vocês esperam aí da nossa aventura de hoje? Minha expectativa é pegar muita traíra. Minha expectativa hoje é vocês fazerem uma cadeira boa aqui para mim e eu sentar nela e pescar, né? Minha expectativa é começar, dar início à pescada de piaba para nós começar a pescar. A minha expectativa é a hora do intervalo. Bom, a minha expectativa para hoje é que a gente tenha um dia aqui de descanso, de lazer. E que esse vídeo, que essa aventura possa agradar você, né, que está aí acompanhando a gente. E lembrando que nós iríamos trazer o drone, né? Então a gente não vai ter imagem do drone nesse vídeo, porque está com um problema, a gente vai ter que mandar para São Paulo para arrumar. Mas nós vamos continuar aqui com o nosso vídeo, nós vamos fazer um projeto, como nós falamos nesse vídeo, trouxemos algumas ferramentas e você vai conferir com a gente.
E aí, Márcio, já achou muita minhoca aí pra gente pescar piaba? Chegou isso aqui. Cadê o anzol? Fazer o seguinte, enquanto o pai e mais Genaro tá pescando, nós vamos ver se a gente acha o pau seco pra gente já fazer o projeto. Vamos lá? Aqui. Esse aqui tá sequinho, ó. Tirar ele. Então aqui está a nossa marcenaria móvel, são madeiras secas, né, o que seria para lenha. Então a gente vai tentar fazer todo com essas madeiras secas, visando também proteger a natureza. Então vamos lá, dentro dessa bolsa aqui tem algumas ferramentas elétricas, a bateria e também algumas ferramentas manuais. Então aqui a gente tem uma serra circular manual, a bateria e uma plaina. Temos cola UD-UD. Esse projeto aqui promete, hein? E aqui as nossas ferramentas, a bateria, uma plaina elétrica e a serra circular de mão manual. Show de bola essas ferramentas aqui. Para a gente fazer esses projetos, então, é uma mão na roda, né? Então é a possibilidade que a gente tem de usar ferramentas a bateria em qualquer lugar, né? Em qualquer ambiente, como nós estamos aqui nessa aventura, né? Na beira aqui desse lago. Então vamos lá, colocar a mão na massa enquanto os outros estão pegando as traíras para a gente assar daqui a pouco.
cortar essa ponta aqui, mas nós vamos usar também um pouco aqui o serrote. Essa madeira aqui é mais dura. Essa aqui tá me parecendo a canela. Já pensou uma melancia agora, hein? A melancinha fresca. Será que tal? Arrumar uma por aí? É, de repente tem alguma nessa chapada aí, né? Você falou agora, deu vontade mesmo de fazer um intervalo, né? É, então vamos lá, né? Ver se acha alguma coisa. Tava esperando. Pegou quantas? Nenhuma. É? Comeu a vez que tudo entadei, três varadas perdidas. Ué? Deixou uma boa embora. É o que que vem rolando ali? Oh! Vem da chapada essa. Da rapaz. Ei! Abriu a banana. Essa tá no jeito, hein, Dema? Parece. Com muito prazer, tá aqui a Dulce Cara, é Dulce Cara, é? Chapadeira. Aí vocês vai. Muito bom. Essa é boa. Ali a farinha para nós comer com farinha. Agora aqui é boa mesmo, farinha. E aí, Dema, o que, que o senhor achou aí da diferença com o serrote?
É, moço, o serrotinho é bom, mas aqui não vai não, viu? Aqui é uma máquina pesada, viu? Realmente, é certo. Aqui, ó, certinho, tá vendo? Tá bem limpo. Aí o senhor tá bom na mão, hein? Eu? E a máquina dessa aí, antigamente, o povo até assustava se visse, né? Falava, tinha um homem com a arma na mão, pra matar todo mundo. É porque o dela é aqui, né? Isso aqui, ó. É, apoio. Apoio. É. É. Vai mais? Vai mais um. Pode ir. Aqui nós vamos cortar uns 10 desse. É. E vai ser... Depois a gente acerta as pontas. Mais ou menos aí. Isso, aí. Mais pra lá um pouquinho, que aqui dá 2. Isso. Vamos aí. Dentro? Pode ir. Opa! Aí é mamão com açúcar, né? Aí acerta essa pontinha aí, aqui. Mais pra lá. Aí pode soltar a pontinha, eu seguro aqui. Vai. Já dá até pra fazer uns reviews já, ué? De ferramenta. Realizou o sonho? Realizado. Foi a hora que eu puxei, ela fez isso, ela veio pra cá. Farofinha temperada, farinha.
É tempo de jogar a farinha na boca. De nada. Comer a minha logo para limpar o estômago. Pronto, trabalho finalizado. Então nós usamos aqui para fazer essa poltrona, cadeira espreguiçadeira, a parafusadeira, a bateria GSB 18V30. Usamos também a plaina bateria, essa daqui é a GHO 18VLI. E usamos também a serra circular, a bateria. Excelente ferramenta. Essa daqui é a GKS18V57. Todas as ferramentas da Bosch. E usamos também a cola Woody Woody, né, da Dry Leves. Então aqui nós iríamos usar agora o Smart Resina para fazer o acabamento na cadeira. Mas o meu pai disse que vai levar ela para casa, né, porque ele não vai deixar ela aqui no rio, porque alguém pode achar e levar embora. Aí lá depois a gente vai fazer um acabamento, né, com Smart Resina
aplicar aqui umas duas ou três demãos, fazer aqui mais um lixamento. Ficou uma cadeira bem confortável, né? E lembrando que você encontra todas essas ferramentas que nós usamos aqui lá na loja do mecânico, o link está na descrição, e também os produtos da Dry Leves, né? Que ambos é parceiro aqui do canal. Então nós vamos levar a cadeira agora para a Dema, né? Para ele descansar um pouco. Dá para a gente fazer uma regulagem para ficar mais inclinado também. Oi, Márcio, senta aí. Experimenta aí a trabalho rústico. A cadeira do velho. Ficou boa, né? Só pegando o peixe. Falando que ele tá lá, vamos lá. Não tem para dormir um sono. Dá mesmo. Então eu quero fazer depois ela mais elaborada lá na oficina, mudar alguns detalhes. Mas espero que tenha gostado da ideia, e essa aqui vale a pena copiar. Muito fácil de fazer e prática, né? A gente tira ela aqui para ficar duas partes. Aí que daqui a pouco chega uma boa aí. A pena que a gente não filmou, mas a gente foi colocando a poltrona pra Dema aqui, ó. Olha que beleza. Sentado. Que beleza, pegou sentado na poltrona. Que coisa boa dessa, hein? Graça. Olá. Moço, mas... veio pra cima de mim e eu não tava... eu tava focando, Thiago, você acredita? E eu achei que ele tava brincando, moço, a hora que mexeu assim. Eu vi mexendo, falei, tá enganchado. Quando eu vi puxando pra lá. E eu puxei pro lado da boca da Thaís, mano. Já trouxe sorte, né? É, já trouxe sorte. A hora que eu sentei no seu, o anzol tava dentro d'água. Aí já foi sentando e a Thaís puxando. Olá! Aqui dá um boi muito bom. Dá mais de meio quilo essa daí. Tá. Ixi. Oh. Tá na beira, mas aqui não sai não. É, colocando minha mão perto aqui dá... ela dá uns 27 centímetros. De volta para casa agora. Espero que vocês tenham gostado de ter estado com a gente em mais essa aventura, né? Foi um dia muito divertido, a gente descansou bastante e fizemos a poltrona, a cadeira para Dema, ele vai levar para casa, e eu acredito que vamos talvez fazer mais algum vídeo aí dando mais uma melhorada no visual dela, né, Dema? Muito bem. É. E teve sorte, foi sentando na cadeira, pegou a traíra aí, ó. Bom demais. O boião tá garantido. Tá garantido. É, bom demais. Então nós vamos agora para casa, vocês continuem acompanhando. Muito obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo, mais essa aventura. A Genara já tá ali, tá pescando na frente ali, dali a gente já sai para ir para casa.
Então, muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. E se Deus quiser. Um grande abraço. Vamos que vamos. A noite vem vindo. Bora lá? Todo mundo no jeito? O senhor já sabe onde o senhor vai ficar, né, pai? É, então bora. Então, continue aí, porque hoje vai ter muito intervalo, vai ter traíra e o que mais? Vai ter um lanche. Vai ter lanche, sombra e água fresca. Não é pra cá, fala a minha expectativa, é a hora de intervalo. A minha expectativa é a hora do intervalo. Expectativa de hoje é a hora do intervalo, ó. Não, assim não. Esse último aí não dá certo. E aí, Márcio, você achou muita isca aí? Achei muita isca. Mas você quer pra quê? Pescar. Cadê as varas que eu não tô vendo seco nenhum? Liga, liga. Ué, mano. De novo? Olha o tipo da taiada aí como cortou, mano. Você cortou ela? Aqui foi vocês, ó. Faz meio quilo, não dá? Fica aí. Oh. Nós já sabemos que você vai errar, moço. Pode ir. Vai. Vai, rapaz. Ué, aí, aí. Moço. É o próximo vídeo. Se Deus quiser. Cadê? Fala mais alto. E até o próximo. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Esse coral tá precisando ensaiar, não tá? Aí todos três juntos. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. E se Deus quiser. Um grande abraço.